Oi pessoal, hoje eu vim aqui trazer para vocês uma receita bem simples, mas que é muito nutritiva. É o leite de semente de girassol. E com as sobras, os resíduos dessas sementes de girassol, eu ainda vou fazer umas bolachinhas muito nutritivas. E tudo isso, vocês sabem que é bom, é funcional para o nosso organismo. Eu que na minha juventude pratiquei arte marcial, a gente sabe que a gente precisa de um alimento que nos dê muita energia, a gente precisa de muitas vitaminas. E o alimento, a gente sabe que também é um remédio, é uma terapia. E quem é um atleta precisa, muitas vezes, de terapia. Para amenizar contusões, para que o corpo possa se recuperar após um treino. Então vamos agora ao preparo deste leite de girassol, de semente de girassol. Já enxaguei, coloquei ele no prato aqui e vou colocar no liquidificador com 2,5 xícaras de água, água mineral. Eu vou colocar a água. Por sinal, esta água é uma água muito boa, uma água que é magnesiana, é uma água mineral que ela é coletada em uma fonte aqui no Rio Grande do Sul, bem profundo, no fundo da terra. E isso é muito bom para a saúde, porque o pH dela é entre 7 e 8. Vamos colocar aqui a semente de girassol. Dá para notar aqui que ficou um leite bem concentrado. A gente vai colocar um pouco mais desta santa água, água mineral magnesiana, até fazer 1 litro de leite. Eu vou coar. Agora, se vocês não tiverem muita paciência, vocês podem passar direto no coador. Tirem da peneira. E aí vem aqui e aperta. Vai apertando para sair todo o resíduo do leite. Fecha a boca do coador para não espirrar por cima e vai apertando lentamente. Esse coador que eu estou usando aqui é um coador reutilizável, não é o de papel, mas existem coadores que você pode comprar no mercado, que é uma rede bem fininha. Aqui, como vocês podem ver, sobrou o resíduo bem durinho da semente de girassol, que é o que vai dar origem aos nossos bolinhos, às nossas bolachinhas. Que eu vou acrescentar farinha de arroz. Gente, aqui eu já estou com o processo bem adiantado. Eu tenho todo o resíduo de semente de girassol, que eu vou preparar as bolachinhas crocantes com farinha de arroz e vamos assar no forno. Aqui eu já tenho o leite que eu adicionei mais água mineral até dar mais ou menos uma quantidade equivalente a 1 litro, né? A gente sacode, caso ele separar um pouquinho, é só sacudir e coloca na geladeira e ele vai durar em torno de 3 a 4 dias. Mas eu acredito que 1 litro desse leite dá para tomar em até menos de 3 dias, até em 2 dias, porque você vai tomar ele, pode tomar ele com chocolate, cacau 100%, adoçar com estévia, e também você pode colocar no liquidificador morangos e bater, e faz um shake com esse leite. Se não ficar bem doce, pode colocar um pouco de estévia, ou até uma colherinha de mel, né? Pouco mel, né? Porque mel é frutose, então a gente não quer muita frutose, porque frutose engorda.
e dá muito pico glicêmico. Então a gente tem que cuidar disso, tá? Principalmente o pessoal que já tem uma tendência a diabetes. Aqui eu vou colocar pouco mais de meia xícara de farinha de arroz. E vou adicionar aqui nessa massa que eu fiz de semente de girassol. Aqui eu deixei também um pouco de água nesse pires, nesse pote de vidro, 3 tâmaras e deixei hidratando por algumas horas, que vai ser o adoçante dessas nossas bolachinhas. Eu tirei as tâmaras daqui com a água e coloquei no liquidificador. E ficou batendo aqui até ela dissolver. Agora aqui eu vou misturar. Nós vamos formar uma massa. Coloquei aqui 3 colheres de sopa de óleo de oliva extra virgem para formar essa massa. Adicionei umas gotas de água, um pouco mais de água, água mineral, para ela não ficar muito dura, para a gente poder moldar, não é? Ela ficou uma massinha assim, ó. Aqui, como vocês podem ver, eu já cortei com o cabo da colher mais ou menos os quadrados da bolachinha. Coloquei aqui dentro desta forma de alumínio e vamos levar ao forno em 200 graus centígrados. Aqui, como vocês podem ver, eu deixei por aproximadamente 25 minutos. Já estão assadas as bolachinhas e eu vou desenformar e colocar aqui nesse pote. Bom, agora aqui, gente, eu já coloquei esse pote de vidro e eu vou experimentar uma dessas bolachinhas com a minha manteiga ghee. Tá um pouquinho quente ainda, mas uma manteiguinha ghee ou até mesmo uma geleia feita com stevia fica uma delícia. Deixe o seu like, clique no sininho, participe, os links estão abaixo desse vídeo. E até a próxima receita. Namastê! Namastê. Namastê.